Olá, pessoal! De tempos em tempos, nos dá vontade de voltar ao passado. Às vezes, por causa da saudade que sentimos. No passado, os campos eram mais verdes, o céu era mais alto, as pessoas eram mais puras e a cerveja era bem menos aguada. Às vezes, queremos voltar ao passado para corrigir alguns erros em nossa vida. Por exemplo, você pode querer voltar exatamente naquele momento em que tragou um cigarro pela primeira vez. No entanto, de acordo com as últimas teorias sobre o espaço-tempo, voltar no tempo ainda não é possível. Mas existe uma hipótese possível. Essa hipótese é, ao menos teoricamente, baseada nas leis da física. De acordo com ela, seria possível criar uma curva de tempo. Em outras palavras, seria possível criar curvas e loops no fluxo linear do tempo. Bem-vindo ao nosso canal Pipa. O tempo passa muito rápido, não é? Se você já estiver pronto, aperte o seu cinto de segurança. Em poucos segundos, estaremos na velocidade da luz. Então, tudo pronto para começarmos. Voando para o planeta do passado. Acredito que a maioria das pessoas já ouviu falar do paradoxo dos gêmeos. Suponhamos que uma pessoa voe à velocidade da luz para um planeta e outra permaneça na Terra. Quando a pessoa que voou para o outro planeta retornar, ela estará mais jovem do que aquela que ficou na Terra, pois essa pessoa passou menos tempo no planeta Terra. Isso se deve ao que se chama de efeito relativista. Quanto mais perto se chega da velocidade da luz, mais lento o tempo passa. Na velocidade da luz, o tempo para completamente. Então, se você exceder a velocidade da luz, pode ser que consiga um efeito contrário. Até hoje, nenhuma pessoa viva jamais chegou perto da velocidade da luz, muito menos conseguiu ultrapassar a velocidade da luz. Não é por acaso que a física einsteiniana entende que tal fato é impossível. O mecanismo do efeito relativista não é, no entanto, totalmente claro. Como mostramos no vídeo anterior, existe uma teoria que se chama propulsão de Alcubierre, que torna possível quebrar a lei da causalidade, mudando o sistema de coordenadas de referência e movendo-se pelo espaço. Ou seja, pode ocorrer a distorção de tempo e do espaço, que seria quando um buraco de minhoca causa um paradoxo temporal. Sobre isso também mostramos num outro vídeo. Em resumo, o buraco de minhoca, por estar em outra dimensão, consegue reduzir a distância entre os corpos celestes. Imagine uma bola. Agora vamos supor que há dois pontos na superfície bidimensional. Aparentemente, uma linha traçada na superfície da bola que liga os dois pontos parece ser a distância mais curta numa visão bidimensional. Mas para nós, a distância mais curta seria com a perfuração com uma agulha e um fio ao meio de uma ponta da bola até a outra. Agora imagine a mesma coisa com mais uma dimensão superior. Isso é o que se chama buraco de minhoca. Ocorre que não é somente com altas velocidades que o tempo é distorcido, mas também em fortes campos gravitacionais. Se um buraco de minhoca estiver na órbita da Terra e outro buraco estiver na órbita de um buraco negro, o segundo buraco será mais jovem que o primeiro, mesmo que os buracos tenham sido criados ao mesmo tempo. Isso porque o tempo no segundo buraco é mais lento. Agora vamos imaginar o seguinte. Que você queira conhecer sua avó quando ela era bem mais jovem. Pois bem, primeiro, voamos normalmente para a órbita de um buraco negro. Em seguida, vamos saltar para dentro de um buraco de minhoca. Ao atravessar esse buraco de minhoca, saímos da órbita da Terra. Se o espaço e o tempo estiverem unificados, você sairá do buraco de minhoca na época da idade do buraco mais jovem. Em outras palavras, você terá voltado ao passado. Isso é tão mágico! Não é? O jogo da atração. Existe ainda um outro meio, que está relacionado com buracos negros e sua supergravidade. Isso não tem relação com viagens acima da velocidade da luz, por isso vou explicar isso de forma separada. O tempo costuma ser muito distorcido na órbita de um buraco negro. Para além do chamado de horizonte de eventos, o tempo é considerado extremamente lento para quem os observa. Que ao olhar para trás enquanto está caindo na singularidade central, você conseguirá observar toda a história do universo até a morte térmica do universo. Em um buraco negro normal,
acredita-se que é impossível retornar de dentro do horizonte de eventos. No entanto, existe um modelo de um buraco negro que gira em alta velocidade. E sua singularidade tem o formato de um anel. Ele é chamado também de buraco negro de Kerr. Se conseguir aproveitar a inércia da rotação desse buraco, acredita-se que seria possível evitar cair na sua singularidade. Há muita discussão sobre as consequências de se passar por um buraco negro como esse. De acordo com uma das teorias, para cada buraco negro no universo, existe um buraco branco correspondente, seja no universo paralelo ou no universo passado. Atualmente, ainda não se sabe o quão realista é essa hipótese, mas é considerada teoricamente possível. Portanto, se realmente existir um buraco branco no universo do passado que corresponde ao buraco negro Kerr, ele poderia ser considerado uma máquina do tempo. O filme Interestelar, por exemplo, é um dos filmes que trata dessa teoria. Consciência quântica. No vídeo sobre a imortalidade quântica, mostramos conclusões interessantes que podem ser extraídas da interpretação de muitos mundos de Everett. De acordo com essa teoria, quando ocorre algum evento que tem potencial para causar vários resultados diferentes, o universo acaba se dividindo em várias partes. Por exemplo, quando você escolhe comprar entre sushi ou pizza para o jantar, o universo acaba se dividindo em dois, sendo um onde você compra pizza e outro onde você compra sushi. Quando ocorre algum evento que pode acarretar na morte, de acordo com a teoria da imortalidade quântica, no universo onde o evento não ocorreu ou que não ocorreu a morte, essa pessoa permanecerá viva. Imagine que um tijolo caia na cabeça de uma pessoa. Em algum universo, esse tijolo pode ter levado essa pessoa à morte. Mas em outro universo, essa pessoa sofre apenas um ferimento na cabeça, mas sobrevive. Para essa pessoa, apenas o segundo universo existe. No entanto, do ponto de vista das pessoas ao seu redor, em outro universo, essa pessoa pode vir a morrer. Existem, porém, situações em que não é possível salvar uma vida. Por exemplo, se alguém der uma mistura de cianeto de potássio a uma pessoa. Nesse caso, todo o processo do sistema respiratório parará e essa pessoa irá morrer imediatamente. O antídoto contra o cianeto é a glicose, mas vamos supor que ela não tenha açúcar em mãos. De acordo com algumas ideias, como a do biocentrismo de Robert Lanza, a consciência não morre. Entretanto, de acordo com as mais recentes teorias, a consciência não pode existir fora do corpo. O que acontece com a consciência na situação em que acabamos de ver? Pode ser que a pessoa continue vivendo em alguns dos muitos mundos criados no passado. Por exemplo, um mundo onde ela não bebe a bebida envenenada. Ou talvez seja um mundo no qual a pessoa não consegue pôr o veneno. Nesse caso, seria também uma espécie de viagem no tempo. A consciência sabe antecipadamente sobre eventuais ameaças e consegue tentar evitar uma situação mortal. Acredito que você ou alguém que você conheça já tenha experimentado uma situação semelhante. Imagine que está atravessando uma estrada e, de repente, sente algo puxando seu ombro. Ao olhar rapidamente para o lado, percebe que o sinal está vermelho, mas um carro passa a uma velocidade muito alta. Ou seja, se não tivesse recebido um aviso, o carro com certeza teria te matado. Graças a isso, você consegue correr e sair da estrada. Quem sabe isso não seja o resultado de uma viagem no tempo por meio de uma consciência quântica? Vamos torcer para que um dia a ciência nos dê uma resposta a essa pergunta. Bom, pessoal, hoje vamos terminar por aqui. Obrigado a todos que assistiram ao nosso vídeo. E de acordo com os entendimentos recentes sobre a máquina do tempo, ela é uma espécie de máquina de movimento perpétuo. Ou seja, é algo que, em princípio, não pode ser construído. Acredita-se que o buraco de minhoca, que foi o primeiro exemplo apresentado, vai acabar sendo destruído por flutuações quânticas no campo gravitacional. A interpretação de muitos mundos de Everett ainda é apenas uma teoria. E, além disso, está baseada na ideia de uma imortalidade quântica. Apesar de tudo isso, ainda há grandes possibilidades de conseguirmos superar as barreiras que nos impedem de fazer viagens espaciais no tempo. Portanto, pode ser que ainda consigamos um dia conhecer nossas avós quando jovens.
Talvez possamos ver também a primeira apresentação da peça Romeu e Julieta e até participar da derrota dos Neandertais. Espero revê-los em breve novamente aqui no nosso canal. Um forte abraço e até lá. Tchau, tchau.